Na realidade, as reações exotérmicas, né, que são as reações que liberam energia, são reações extremamente importantes, tá, do ponto de vista industrial para a sociedade. E as reações mais importantes desse tipo são as reações de combustão, tá? O que que vem a ser uma reação de combustão, né? Então, é uma reação química no qual nós vamos ter como reagente um combustível, que é a nossa fonte de energia, e um comburente, tá bom? Já vou explicar melhor o que é isso. E é uma reação que envolve uma grande liberação de calor, uma grande liberação de energia, tá? O comburente, na realidade, é uma espécie química que tem um poder oxidante significativo, tá? Um dos principais comburentes que nós temos é o oxigênio que está presente no ar, ok? A reação, né, uma reação de combustão, como nós temos um agente oxidante, ela é considerada uma reação de oxirredução, tá? O combustível, na realidade, vai ser a molécula que vai reagir com o oxigênio, que vai promover a liberação de energia. Na grande maioria das vezes, os principais combustíveis que nós temos são moléculas orgânicas, principalmente os hidrocarbonetos, tá legal? Da onde vem a energia liberada nas reações de combustão e por que que esses compostos orgânicos eles são considerados bons combustíveis, ok? A energia, na realidade, pessoal, ela está armazenada nas ligações químicas. Então, a quebra dessas ligações químicas pela ação do oxigênio e a formação de outras ligações químicas, né, com moléculas menores, na realidade, esse saldo entre as ligações que são rompidas e as ligações que são formadas é o que vai caracterizar a energia liberada numa reação química. Então, basicamente, essas moléculas orgânicas são moléculas grandes, ok? Então, a quebra dessas ligações por ação do oxigênio vai levar à formação de moléculas menores, e com isso, com a quebra dessas ligações, nós temos uma quantidade, de energia significativa sendo liberada, tá bom? Então, a energia, né, é liberada ou absorvida numa reação, ela é resultado do quê? Do saldo entre as ligações que são formadas no produto e as ligações rompidas no reagente. É isso que vai dizer, é esse saldo que vai dizer se houve liberação ou se é necessária absorção de energia, ok? Então, a energia, basicamente, tá? Ela vai estar armazenada, ok? Nas ligações químicas. Então, as ligações, né? Ou melhor, as reações de combustão são reações extremamente importantes do ponto de vista de liberação de calor, tá bom? Aqui vocês podem ver alguns valores da variação de entalpia, ok? De alguns combustíveis. Então, nós temos aqui alguns exemplos: o carvão, metano, que está presente no gás natural, o propano, que é proveniente do gás de cozinha, butano também, o octano, que é a gasolina, o etino, o etanol, hidrogênio. Então, vocês têm aqui diversos combustíveis. Nós temos aqui a estrutura molecular desses combustíveis. E se nós observarmos, o que apresenta maior liberação de energia é o octano, que é um dos componentes da gasolina. E por que o octano? Vejam a quantidade de carbonos que o octano tem, né? C8H18. Ou seja, uma molécula grande, certo? Então, nós temos uma quantidade de energia armazenada nessas ligações, ok? E consequentemente, como a molécula é maior, a liberação de energia também vai ser maior, tá? Então, se vocês compararem a quantidade de energia, por exemplo, liberada na gasolina, tá? Por mol, né? Quilojoule mol, 5.471 quilojoules por mol de octano. Vejam o etanol, tá? 1.368 quilojoules por mol, ou seja, a quantidade de energia promovida na queima do etanol
é menor do que a energia fornecida na queima da gasolina, ok? Então, isso é um ponto aqui importante de nós observarmos, tá legal? Esses hidrocarbonetos, pessoal, que são fontes de energia, né? São combustíveis fósseis, fontes de energia importante. Na realidade, eles são constituintes do petróleo, né? Então, são combustíveis fósseis, tá? E eles são provenientes do petróleo. Como que esse petróleo ele é formado? Da onde vêm esses hidrocarbonetos? Então, nós temos, na realidade, um acúmulo de material orgânico, ok? Não decomposto, vamos dizer, tá bom? Esse acúmulo de material orgânico, normalmente, ele vai ocorrer no fundo de mares e de oceanos, tá? Então, com o passar do tempo, nós começamos a ter a precipitação de areia, de poeiras, de sedimentos, e esse material orgânico, ele começa a ser soterrado, ok? Por conta dessas partículas de poeira, de sedimento, de areia, né? E isso vai formando aí várias camadas, que é o que vai dar origem às bacias sedimentares, às rochas. Ok? E a alta pressão exercida tanto pela coluna de água quanto por essa camada de sedimentos, de rochas, né, vai levar aí a um conjunto de reações que vai desencadear a formação do petróleo, né? Então, nós temos aqui, é um combustível fóssil, tá? E é um combustível proveniente, né, de material orgânico que é depositado no fundo de mares, de oceanos e mares. Tá? Então, ele é composto basicamente por uma mistura de hidrocarbonetos, certo? Como grande parte dos seres vivos, né, que vão dar origem a essa matéria orgânica, também apresentam elementos na composição, vamos dizer, né? Até no nosso organismo nós não temos só carbono, nós temos outros elementos como oxigênio, enxofre, tá? E nitrogênio. Existe uma quantidade também de substâncias no petróleo que contém esses elementos. Por isso, a queima do petróleo muitas vezes leva à formação de óxidos de nitrogênio, óxidos de enxofre, que são considerados poluentes aí para a atmosfera, tá? Aqui vocês têm só um exemplo, né, de como ocorre a formação do petróleo. Na realidade, os hidrocarbonetos de massa molecular maior, eles predominam, né, eles são predominantes na fase líquida, que é o que nós chamamos de petróleo. Os hidrocarbonetos mais leves, geralmente de 1 a 4 átomos de carbono, eles predominam na fase gasosa, né, que é extraído, que nós chamamos de gás natural. Então, aqueles mais voláteis, mais leves, tá, normalmente de 1 a 4 átomos de carbono, predominam na fase gás, e posteriormente eles são separados em duas frações, que é o que nós chamamos do gás natural, que contém metano e quantidades pequenas de etano, e o GLP, que é o gás liquefeito do petróleo, que é o gás de cozinha que nós utilizamos, que é uma mistura de propano, né, hidrocarbonetos com 3 e 4 carbonos, uma mistura de propano e butano, tá bom? Mas não é esse, né? Não quero me atentar, me detalhar tanto nessa questão do petróleo, mas para que vocês entendam, né, da onde surgiu esses compostos. E porque são fontes de energia, tá? Então, na realidade, a grande aplicação desses hidrocarbonetos que são extraídos no petróleo, tanto na fase líquida como gasosa, é fonte de energia. Então, são moléculas que apresentam uma quantidade grande de ligações, né? E a quebra dessas ligações é o que vai ocorrer a liberação de energia. Então, basicamente, no processo de combustão, nós vamos ter o combustível, que pode ser normalmente, na maioria das vezes, um hidrocarboneto, né? Pode ser um álcool também, por exemplo. E nós vamos ter o oxigênio. O oxigênio é proveniente do ar atmosférico. Lembrando que o ar atmosférico tem em torno de 21% de oxigênio, né? Oxigênio puro, tá? E nós vamos ter um saldo de energia, né? A liberação de energia. A natureza química do hidrocarboneto pode influenciar no processo de combustão? Sim, nós acabamos de falar que a energia está armazenada nas ligações. Então, significa que quanto maior a quantidade
de ligações, quanto maior for essa molécula, teoricamente, maior vai ser a energia liberada. Vocês viram isso na tabela, né, de entalpia que eu havia mostrado para vocês, tá bom? Então, a natureza do hidrocarboneto vai, não só do hidrocarboneto, mas do combustível, se eu utilizar gasolina e etanol, né, a quantidade de energia que vai ser fornecida não é a mesma, tá legal? A quantidade de oxigênio disponível poderá trazer limitações ao processo? Então, a gente vai responder aqui essas perguntas, né? Vocês vão ver que tanto a natureza química do hidrocarboneto quanto a quantidade de oxigênio disponível influencia, sim, no processo de combustão, tá bom? Aqui eu estou representando para vocês a combustão completa do metano. O metano seria o hidrocarboneto mais leve que nós temos, tá bom? Então, reagindo metano com oxigênio, o processo de combustão completa, ok? É o processo que nós temos a formação de CO2 e água, tá? Então, esse é o processo de combustão completa, independente de qual foi o combustível orgânico que eu utilizei. Se for álcool, se for o gás de cozinha, independente de qual for o combustível de origem orgânica que foi utilizado. No processo de combustão completa, nós temos a formação de CO2 e água, tá? Então, essa é a variação da entalpia dessa reação, certo? Então, para cada 1 mol de metano que é queimado de forma completa, nós temos a liberação de 890 quilojoules, tá, de energia. Então, nesse processo, na combustão completa, nós consideramos que nós temos basicamente a ruptura total da cadeia carbônica e a conversão total em CO2. Mas o processo também pode ocorrer de modo incompleto, tá? No processo de modo incompleto, pode ocorrer a formação de CO2 e água, ou, né, de fuligem aqui de carvão e água, tá? Se vocês observarem, a combustão completa é a mais desejável. Por que que a combustão completa é a mais desejável? Porque a combustão completa é a que libera maior quantidade de energia, ok? Nos processos incompletos, nós já temos uma quantidade de energia menor, então o rendimento energético cai, ok? E além disso, nós temos espécies químicas que são indesejáveis, né? Principalmente o monóxido de carbono, tá? Que é um gás bastante tóxico para o ser humano, tá? O CO2 ele não apresenta, ele não é tóxico para nós seres humanos. Existem aí outros problemas ambientais, né, relacionado à intensificação do efeito estufa, aquecimento global, relacionado à emissão de CO2, tá? Mas do ponto de vista de ser tóxico para o ser humano, não. Mas o monóxido de carbono, quantidades pequenas que a gente respira, tá? Ele acaba sendo letal porque ele se combina com a nossa hemoglobina. Então, do ponto de vista prático, o que é desejável? Que nós tenhamos o processo de combustão completa, tá? E o que que a gente observa? Se vocês observarem na reação, o que que difere? O que que faz com que ocorra a combustão completa ou incompleta? A quantidade de oxigênio que está disponível no sistema. Tá? A combustão completa é a que mais necessita de oxigênio. Tá legal? Os outros processos, se vocês observarem, a quantidade de oxigênio requerida é menor. Tá? Então, por que que ocorre a combustão incompleta? Na realidade, nós temos uma quantidade limitada de oxigênio no ar. O nosso ar é apenas 21% de oxigênio, ok? Então, a tendência de ocorrer a combustão incompleta. Muitas vezes essas três reações ocorrem simultaneamente, tá bom? Aqui eu coloquei outros exemplos, apenas para vocês compararem. Aqui nós temos a combustão do propano. O propano é um dos componentes do GLP, que é o gás de cozinha que nós utilizamos, e a combustão do octano, né? O octano é um dos componentes da gasolina, tá legal? Então, o que que a gente pode observar, né? Aqui eu não coloquei os valores de energia,
Porque nós já havíamos discutido quando eu mostrei a tabelinha para vocês com os valores de entalpia. Então, nós vimos que qual deles libera a maior quantidade de energia? O octano, que é o componente da gasolina, porque o octano, molécula maior, mais ligações vão ser quebradas, lembrando que a energia encontra-se armazenada nas ligações químicas, tá legal? Então, o que que acontece? Nós temos aqui a combustão do propano e a combustão do octano. Então, aqui tem um ponto interessante. Apesar do octano, que é o componente da gasolina, ele liberar mais energia por conta da molécula ser menor, uma coisa que eu gostaria que vocês observassem é a combustão incompleta, ela é muito mais propícia de acontecer com a gasolina do que com o propano. Por que isso, tá? Se a molécula é maior, necessita de mais oxigênio para acontecer, né? Para o processo, para a combustão completa acontecer. Então, se vocês observarem, nós precisamos de 5 mols de oxigênio para a combustão completa do propano e nós precisamos de 25 sobre 2, né, 12 mols e meio para a combustão completa do octano, ou seja, mais que o dobro, né, aqui para o octano. Então, o que está acontecendo? O que que a gente pode observar? Se a quantidade de oxigênio é maior para, né, quanto maior a quantidade de carbonos, mais oxigênio vai ser necessário para quebrar essas ligações. Então, mais propício à combustão incompleta. Esse é um dos motivos que nós utilizamos, né, o GLP, que é a mistura de propano e butano, ou até mesmo metano, né, para quem tem sistemas de gás encanado, por exemplo, que são moléculas pequenas. Se a molécula é pequena, apesar do rendimento energético ser menor, é muito mais seguro de você trabalhar num sistema fechado, como cozinhas e laboratório, porque a possibilidade de emissão de monóxido de carbono é menor, ok? Porque moléculas menores requer uma menor quantidade de oxigênio, maior a tendência de combustão completa. Conforme a gente vai aumentando o número de carbonos desse combustível, maior a possibilidade da combustão incompleta, tá legal? E lembrando que a combustão incompleta, além de ser indesejável, né, do ponto de vista de energia, que libera menos energia, nós também temos a produção aqui do monóxido de carbono, por exemplo, tá? Não sei se vocês se lembram, mas o beacon de Bunsen mesmo no laboratório, normalmente ele tem aquela entrada de ar na parte inferior, né? Normalmente a gente acende o bico de Bunsen com essa janelinha de ar fechada, e aí nós temos uma chama que ela é levemente alaranjada, avermelhada. Se vocês observarem bem, até nas extremidades dela você vê uma fumacinha, né, uma fumacinha meia preta, que é característica da liberação de carvão, tá legal? Quando você abre a entrada de ar, aí você aumenta o contato do gás com o ar, porque aí ele passa a ter contato com o ar tanto na parte superior quanto na parte inferior do bico de Bunsen, e aí você tem aquela chama azulzinha que é característica da combustão completa, tá legal? Então, a combustão completa ela é muito mais desejável do ponto de vista de você ter uma liberação de energia maior, tá bom? Então, quanto maior o combustível, maior vai ser a entalpia, né, da reação, maior vai ser o calor liberado no processo de combustão. Mas também mais difícil começa a ficar o processo de combustão completa, porque requer mais oxigênio, tá legal? Então, o que eu queria, na realidade, né, mostrar aqui para vocês era definir o que que vem a ser a entalpia e mostrar a importância da entalpia nos processos de combustão. Então, o que que é entalpia? É o calor de uma reação que ocorre a pressão constante. Essa é a definição de entalpia. Como que a gente determina experimentalmente a entalpia? Por meio de um calorímetro, tá bom? Maior probabilidade, né, de ocorrer a combustão incompleta, quanto maior for a cadeia carbônica. Lembrando que a energia
encontra-se armazenada nas ligações químicas.